Feirão de estofados da RCA Utilidades e você não vai se arrepender em vir conferir um sofá como esse. De canto, lindo, enorme, a medida dele 2,80 por 2,20 e o preço campeão de R$4.990 por apenas R$2.690. Pode fazer em 10 vezes este valor no seu cartão. Sofá com massageador, este daqui não tem pra ninguém, hein? 3 metros, é super confortável, cabe a família toda e ainda vai massagear o seu corpo. Olha que delícia! De R$8.990 por apenas R$3.990, pode fazer em 10 vezes no seu cartão. Mesa, é claro que tem, em laca, com 6 cadeiras em suede. A medida, 1,60 por 90, de R$3.590 por apenas R$2.590, pode fazer em 10 também, tá? São 4 lojas em Campinas da RCA, hoje nós estamos na Dr. Rafael Salles 300 no Bonfim. Mais informações do telefone dessa loja, 32030051. RCA, pode confiar, você vai gostar.